PlayStation 2 tinha HDMI versus vídeo componente. Qual desses dois cabos oferece a melhor imagem nos jogos de corrida do Play 2? Vamos fazer esse comparativo nesse short de hoje. Embora os textos sejam bem mais nítidos via HDMI, o adaptador não faz reescalonamento na imagem, ao contrário do componente, e possui artefato nas áreas pretas. Apesar disto, devido à nitidez maior, eu gostei mais da imagem do HDMI. O link de ambos os produtos estão nos comentários.